Oi, antes de você começar a assistir esse vídeo, vai lá no Telegram, procura Prof. Nilson Pita, se inscreve no nosso canal, muito conteúdo diariamente para você se aprimorar na sua jornada. Um abraço. Pare de ficar esperando clientes em sua clínica. Ai, ai, ai. Essa daí é uma das situações que eu vivo insistindo com vocês também. Não é? Por quê, gente? Quanto mais disponível parece que você está, você acha que é uma coisa boa, porque a hora que o cliente precisar de você, você está ali de prontidão. Mas isso eu tenho que te dizer de cara, não é bom. Porque, pensa só, nem vou falar de tratamento, de saúde, de nada disso. Vou falar assim, por exemplo, a cabeleireira. Ou cabeleireiro, não é? Tem um cidadão aqui em Jundiaí que é muito famoso, eu não sei o nome dele, eu só estou lembrando aqui da situação. Um cidadão que, para marcar lá um cabelo, luzes, né? Claro que não é para mim, porque o meu resolvo mais fácil. Mas, para marcar com esse cidadão aí, demora 3 meses. Você imagina isso? E olha, não é um serviço barato, é um serviço caro. Geralmente ele cobra o dobro do que a média cobra. Mas as pessoas marcam e ficam esperando. E quando vai, já marca a próxima vez para ficar esperando. O que que essas pessoas que fazem esse investimento, que entram nessa fila, o que que elas acham desse profissional? Olha só, o que que elas acham? Eu vou te dizer, elas acham que elas não podem viver sem ele. Agora, à medida que quando você vai em um profissional e ele está o tempo todo disponível, os clientes pensam o contrário. Fala assim, olha, se ele está ou se ela está todo o tempo disponível, é porque não é tão bom assim. Não é tão boa assim. E essa é a primeira coisa que eu quero que você anote aí e pense, reflita aí o que que a gente está falando a respeito, né? Porque isso é imprescindível, gente. E principalmente para vocês que eu estou aqui ensinando vocês a fazerem uma transição segura. Quem faz uma transição segura, ele estabelece um horário e já começa com pequena quantidade de cliente que tem, é verdade, mas já habituando esses clientes que tem valor o trabalho, tem que ter compromisso o trabalho, porque senão você começa a ficar muito tempo disponível, perde oportunidades fora, até mesmo de fazer outras sublocações, de atender em outros lugares, ou até mesmo trabalhar em outro lugar para poder ir juntando ali o seu dinheiro para fazer uma estética maior. Então, você tem que tomar cuidado com isso. Outra coisa que eu vou perguntar aqui já de cara para você. Por que que os clientes não vão sozinho para sua clínica? Como isso, né, gente? Muitas vezes a gente pensa assim, olha, eu vou abrir minha clínica, um lugar bonito, faz uma decoração, e isso é suficiente. Daqui a pouco todo mundo vem correndo. Esse foi um dos erros que eu cometi quando eu comecei na estética. Era achar que os clientes vinham sozinhos, ou então usar a mídia de perto. Deixa eu te contar aqui uma coisa. Aqui na minha cidade tem uma mídia que esqueci o nome, mas ela coloca televisores de frente com os caixas dos principais pontos comerciais, né? Então, enquanto você está ali na fila para pagar, eles vão passando um anúncio, né? Eles vão passando ali anúncio de 30, 50 segundos. Eu lembro que eu chegava a pagar de 800 a R$ 1.000 por mês para estar naquele anúncio. E ainda foi um contrato de 6 meses primeiro. É como se fosse um outdoor eletrônico. Quantos clientes vieram para mim através desse outdoor? Nenhum.
Verdade. E aí muita gente fala assim: não, eu vou anunciar aqui na rádio da minha cidade, eu vou fazer isso, eu vou fazer aquilo. Eu tenho hoje uma ferramenta que quando ela sai, eu sei que ela saiu e ela me traz clientes, mas ela só sai uma vez a cada 3 meses e ela só me traz clientes uma vez a cada 3 meses. Eu sei disso. Se paga, de vez em quando pinga um ou outro cliente ali, mas eu sei quando ela sai, porque os clientes ligam na clínica. E aí eu sei qual que é a época que a pessoa vem e traz alguns exemplares. É uma revista específica aqui da minha região. Aquelas revistas que tem uma série de utilidades públicas, sabe? Olha, tem massagista, tem academia, tem pizzaria, tem várias seções dentro da revista e essa revista traz público. Bacana. Essa é a única, desde quando eu comecei, há mais de 5 anos, que eu continuo usando, não abro mão dela. Hoje já trabalho de outra forma, mas eu não abro mão dela, até mesmo para fazer uma boa apresentação aqui na região. Como que os clientes estão chegando até você? Você já tem cliente? Mas o que eu digo assim, cliente, tá? Cliente, cliente, cliente. Nesse momento que eu te pergunto se assim, você já tem cliente, eu não estou perguntando assim, olha, sua mãe, sua irmã, sua cunhada, seu amigo, sua comadre, né? Nada disso que eu estou te perguntando. Eu estou te perguntando se você tem cliente que você conquistou, que você não conhecia antes. Essa é a melhor pergunta, não é? Às vezes até a irmã, a cunhada e tal, ele fala para outra pessoa: olha, minha irmã abriu uma clínica bacana, vai lá, não sei o quê, bibibi. Tá, o famoso boca a boca que a Kemi está falando. Quem mais está falando aqui, ó? A Vânia já está falando de Instagram, que ela está falando aqui, a Andressa está falando de indicações. É esse famoso, o pessoal chama de boca a boca. É meio estranho falar boca a boca, mas vamos dizer que seja isso, né? Mas o que eu tenho para te dizer, ó, já se está falando, eu tenho Instagram, tenho Face, paciente, também boca a boca, agenda lotada, mas você é a nossa aluna, né, Jaci? Aí não vale. Mas, olha aqui, a nossa colega está falando que todos os pacientes dela são boca a boca, que legal. Mas esse não é um padrão. Sabe por quê, gente? Porque quando a gente conta com parentes, irmãos, cunhados e tal, geralmente é o santo de casa. E santo de casa não faz milagre. Lembra desse dizer popular? E geralmente, quando você começa com os amigos, assim, com alguém perto, a pessoa, infelizmente, não valoriza o seu trabalho. E ela sabe que você está começando um negócio, então não valoriza tanto. Então ela fala assim: olha, mas para mim faz um precinho diferente, né? E aí vai, né, gente? Aquela história: santo de casa não faz milagre. Então, é assim: você tem que tomar cuidado com isso, porque você precisa de clientes que te gerem resultados. Não é? Porque a gente está falando aqui de um aquecimento, por curso gratuito de estética avançada descomplicada. Eu te falo de ganhar 10 mil reais ou mais com procedimentos estéticos por mês, trabalhando apenas 12 horas por semana. Então, quando você não acorda para essa realidade, fica difícil, porque aí você não vai acreditar mesmo que você vai atingir esse resultado. Olha, o que funciona é que o pessoal já começou a soprar aqui. Parcerias funcionam, parcerias que eu falo que é o ganha-ganha, parcerias boas para os dois lados, não é? E o caminho é internet, gente. Todo mundo hoje, por exemplo, você fala assim: ah, eu quero comprar uma cadeirinha para o bebê, para colocar no carro. Aí você vai procurar onde? Você vai lá no Google. Não precisa, né? O Google nem precisa da minha propaganda, mas a gente vai lá no Google e coloca assim: cadeirinha
para carro, de criança para carro, de bebê para carro. E só de eu falar aqui, né, já começa o mecanismo do Google a pesquisar, daqui a pouco começa a aparecer na minha frente aqui. Cadeirinhas para bebê para carro, né? Essa é a máquina da internet. Às vezes dá até medo, né? Você está falando de alguma coisa, daqui a pouco começa a aparecer ofertas aqui. Então, a internet hoje, do jeito certo, ela te traz mecanismos que vai favorecer a conquista do cliente, né? A colega está falando aqui que faz parcerias com outras clínicas, pode ser feito também, pode ser feito na forma de sublocação, pode ser feito com clínicas que não atuam no mesmo segmento que você. Olha, a Jaci está falando que tem parceria com o Ministério Público, que ela também é fisioterapeuta, né? Ela tem esse benefício de oferecer outro serviço. E aí tem gente também que fala assim, não, eu vou para a internet, eu vou para o Instagram, eu vou publicar as coisas e tal. E o que que ela publica? Antes e depois, antes e depois. Antes e depois é uma imagem forte, até concordo com você, dependendo daquilo que você está publicando, né? Além daquilo que você está publicando, mas muitos clientes já ficam com uma pulga atrás da orelha. Eu assim, olha, aqui na minha clínica, quando eu vou atender, eu vou tirar fotos para registrar antes e depois de toxinas e tudo mais. Eu tô tirando a foto e a pessoa fala, você não vai publicar essas fotos, não, né? Aí eu pergunto para ela, quantas fotos você já viu eu publicar? Ela fala, não, nenhuma. Eu falei, então, porque eu não publico fotos de antes e depois dos meus clientes, porque eu acho desagradável. Muitas vezes o cliente deixa de vir porque acha que vai ser exposto no antes e depois, não é? Então, esse é um cuidado que você tem que tomar. E olha, na aula que a gente vai dar no curso gratuito de estética avançada, eu contemplo esse assunto e me aprofundo nele. E você não pode perder a aula 3, porque ela vai ser a aula da sua vida, entendeu? Porque ali você vai aprender a trazer clientes para sua clínica com pouco dinheiro. Lembra que eu acabei de falar para você, olha, quando eu investia nessa mídia, que era um outdoor dentro dos postos, que era na forma de TV, eu pagava R$ 1.000 por mês. E nessa aula 3 eu vou te mostrar com pouco dinheiro como que você atinge pessoas. Por exemplo, hoje ainda, eu tinha feito aqui um tempo desse também, aquela visita panorâmica do Google. É, veio um rapaz aqui, eu paguei, eu acho que R$ 390, ele fez uma gravação, aquelas que você coloca no Google, aí você entra na empresa e conhece a empresa. E hoje ele me ligou e falou assim, você quer renovar? Eu falei assim, agora eu não quero mais renovar. Ah, mas por que que você não quer renovar? Eu conversei com ele uns 10 minutos para explicar para ele o porquê que eu não estava renovando. Eu falei, rapaz, o dinheiro que eu coloquei na sua mão, a gente consegue colocar aqui e, de fato, trazer mais gente. Ele falou assim, mas como assim? Você teve 11 mil visualizações. Eu falei, 11 mil visualizações em quanto tempo? Ah, em um ano. Eu falei, beleza, quanto que eu gastei? R$ 390. Eu falei, legal. Então, eu vou te contar o que que a gente fez. Com R$ 50, a gente teve 7.700 visualizações. A gente teve 80 cliques e mais de 10 clientes fecharam o negócio. E assim eu consegui faturar mais de 10, R$ 12.000. E desses que você me mostrou aí, eu não consegui visualizar nenhum cliente que falou que foi através daí que conseguiu comprar o meu serviço. Então, assim a gente aprende até gastar menos e trazer mais resultados, né? Então, as redes sociais hoje em dia, elas funcionam muito bem quando você coloca para o cliente informações. Informações. Porque, olha, deixa eu te explicar uma coisa. De novo, tô te falando aqui, tô te dando uma antecipada maluca. Ó, você não pode
perder a aula 3 da semana que vem, porque ela vem trazendo esse assunto assim, muito forte para você. Se você quer resultado, se você quer buscar cliente, porque você pode entender assim: olha, eu estou preparado, eu aprendi aqui a montar as mesclas, sei fazer toxina muito bem, sei fazer hidrolipoclasia, sei fazer tudo. O que me falta é só o cliente. Tem gente que fala isso, né? O que me falta é só o cliente. Então, se só te falta o cliente, você vai ter que assistir a aula 3 do curso gratuito de estética avançada descomplicada. Porque a gente vai te ensinar, partindo de R$ 50, como eu fiz lá no teste que eu te falei, a num raio de 15, 20 quilômetros perto de você, a atingir ali 7 mil, 10 mil pessoas. E aí vão gerar os cliques no funil, vai te sobrar bastante cliente aí para te gerar resultado efetivo, né? Mas os clientes, eles valorizam hoje informação, tá? E muitas vezes o antes e depois ele não transmite a informação que a pessoa quer ouvir. O que que a pessoa quer ouvir? Ela quer saber o porquê das coisas. Ah, por que que você vai me enfiar uma agulha com um líquido cor-de-rosa, amarelo, roxo? E isso vai fazer com que eu perca gordura. Ou quem disse para você que eu quero perder gordura? Então, é através das mídias sociais e com informações que as pessoas vão aparecer falando para você o que elas querem. Então, quando você chegar ali e mostrar para o cliente o conteúdo, ela vai falar assim: que é isso? Deixa eu ver melhor. Aí ela pega e começa a te seguir. Toda vez que você colocar um vídeo, ela vai ver. Toda vez que você colocar um story, ela vai ver, não é? Então, você precisa ficar muito atenta com isso. E conteúdos. Às vezes você pode falar assim: ah, eu tenho vergonha de gravar um vídeo. Ok, você não precisa gravar vídeo. Você pode colocar uma informação escrita, brevemente escrita. Você não vai colocar um jornal nacional, né? Para a pessoa rolar lá e ver. Não, coloca uma informação objetiva, clara. Fale a respeito de gordura localizada. Depois você fala que existe tratamentos para isso. Depois você fala que você faz isso. Porque a pessoa precisa saber que você faz isso. E muitas vezes você coloca a informação, comigo acontece muito isso. A gente coloca a informação e nem está oferecendo nada. Aí a pessoa manda um direct ou manda uma mensagem através do Facebook e fala assim: olha, eu gostaria de marcar uma avaliação, ou como que funciona isso melhor? E aí você começa a dar a informação que o cliente precisa e trazer esse cliente para você. Mas isso tem que manter a regularidade. Dia a dia tem que colocar um conteúdo. Olha, esse produto aqui serve para isso, aquele outro produto serve para aquilo. Porque a gente tem, basicamente, três públicos, no mercado. A gente tem aquele público que sabe o que quer, né, e que está pesquisando, e ele vai comprar o atendimento no mais barato, né? E tem outro público que quer, que gosta e tal, mas está esperando uma promoção. Só que esses dois públicos aí somados dão volta de 20%. Então, todos os profissionais ficam brigando por esses 20%. Enquanto tem 80% ali na base, que muitas vezes eles não sabem nem como procurar. E ele está esperando. O bigode chinês incomoda, a ruga na testa incomoda, os pés de galinha incomoda. Mas muitas vezes eles não sabem nem como tratar isso. Por isso que vem muitas vezes a pessoa falando: aplica um Botox aqui em mim. Né? Faz um preenchimento aqui na minha testa para sumir essas rugas, mas aquela pessoa, ela não precisa saber. Ela tem direito de, vamos dizer assim, ser ignorante nesse sentido. Por que ser ignorante? Quando não entende, é ignorante. Eu sou ignorante em vários assuntos de direito. Eu sou ignorante em vários assuntos de geografia, de história. E eu não sou historiador, não sou geógrafo. Eu não sou advogado, então eu não tenho obrigação de saber isso, não é? Então, o que você precisa saber, na verdade, é levar a informação para o cliente e deixar que ele sozinho vai te fazer perguntas e você vai conseguir direcionar para uma avaliação
e para um atendimento eficiente. Então, conteúdo, gente, é a chave. Eu vou te dizer mais, com todo respeito aos clientes, né? É a isca que você joga para trazer o cliente. Quando o cliente começa a ver que você tem informação, que você tem conteúdo para oferecer para ele, que você esclarece as dúvidas, que você tem condições de resolver um problema dele, de resolver uma dor dele, ele vem atrás do benefício, tá? Então, você tem que tomar cuidado com isso, né? Deixa eu te falar mais aqui. Porque também tem uma coisa, os clientes tão cansados, sabe, daquela badalação. Tem gente que, para mostrar que ela é bem-sucedida, aí ela começa a postar uma foto de um carro novo, uma foto de uma viagem. Tem pessoas que tiram foto da viagem toda, não dá nem tempo de curtir a viagem, né? Ele só fica tirando foto. Nem que ele viaje uma vez por ano, depois ele fica postando as fotos durante o ano todo, né? De um carro, de uma situação. Gente, as pessoas que de fato querem ser clientes, elas não ficam atrás dessas bobeiras. Não fica atrás dessas situações assim de ostentação e tal. Fica parecendo o pessoal do funk, né? Funk ostentação. Daqui a pouco a pessoa vai tirar uma foto com um cifrão pendurado de ouro, né? Para mostrar que ela de fato está bem sucedida. Então, esse é um cuidado que a gente deve tomar, a gente deve se precaver, colocar informação. E de preferência, você deve dar respostas aos seus clientes. Por exemplo, a pessoa perguntou sobre isso, vai lá, responde ela no direct. Investe um tempo seu. Se você está pensando em fazer uma agenda de 12 horas, de 15 horas, ao invés de você fazer agenda de 15 horas, faça agenda de 4, faça agenda de 5, trabalhe as 12 horas por semana, como eu sugiro para vocês, né? Faz isso. E no outro tempo, se você tiver um tempo livre, investe nisso, em criar conteúdo, investe em responder os clientes, porque a cliente se sente perto de você, se sente assistida, acolhida. E isso que o cliente deseja no dia de hoje, né? Ao invés de uma resposta mecanizada, uma resposta humanizada, onde você vai tratar a situação delas. E, se possível, dependendo da situação, faça até uma videochamada, uma avaliação de vídeo, para você conhecer melhor a pessoa e conversar um pouco melhor com essa pessoa. Eu tenho aqui algumas situações que eu faço isso. Chamo a pessoa, faço uma videochamada, converso, dou uma diretriz, né? Porque às vezes, a quantidade de conteúdo que a gente posta, tá certo que o nosso conteúdo ele não é direcionado para captação de cliente final, né? Mas ele é direcionado para profissionais. Mas muitas vezes, né, clientes ou potenciais clientes veem algum tipo de vídeo, se identifiquem e entrem em contato comigo. E ali eu respondo. Às vezes a pessoa de outro estado, às vezes a pessoa de outro município, e sempre que possível a gente faz uma videochamada, e orienta e tal, e às vezes o assunto nem é compatível para. Outro dia me chamou aqui uma pessoa que ela queria fazer hidrolipoclasia, e aí eu falei, poxa, aí ela me mandou foto, a gente conversou pelo telefone, eu falei assim: olha, não precisa nem você vir aqui, eu olhando aqui. Eu sei que você não tem prega de gordura suficiente para fazer hidrolipoclasia. Você pode até fazer um procedimento de gordura localizada e tal, que eu acho que nem é tão imprescindível assim, mas resolve. Outras, ah, eu queria fazer um preenchimento, queria fazer uma toxina. A gente conversa. Aí a pessoa vem. Eu tenho clientes que às vezes vêm do Rio, às vezes vêm de Santos, às vezes vem de Minas Gerais e tal, e se torna cliente. Então, muitas vezes a pessoa se coloca a se deslocar 8 horas de carro, 500 quilômetros, 400 quilômetros, para vir fazer o procedimento, porque foi atingida, né, por um conteúdo que trouxe para ela, que transmitiu para ela segurança.
Então, deixa eu te explicar uma coisa aqui. Olha, a gente está aqui desde segunda-feira passada, todas as noites, às 19 horas, fazendo, trabalhando com vocês, um aquecimento. Um aquecimento para quê, Nilson? Para o curso gratuito de estética avançada descomplicada. É isso, é curso gratuito de estética avançada. Ah, Nilson, como que eu faço para participar? Aqui, ó, na minha bibliografia, no meu perfil do Instagram, tem um link. Nesse link, você clica nele e se inscreve. Se inscreve lá com o seu melhor e-mail, não é? Porque ali você vai receber informações. Você também terá a oportunidade de entrar para os nossos grupos do Telegram e de WhatsApp para se manter informado, porque às vezes você pode não estar tão atenta com o seu e-mail, mas com o seu WhatsApp você está atento o tempo todo, não é? Aí você se inscreve lá. Como esse curso é gratuito, você pode indicar para todos os seus colegas. Ah, ele não viu a live, não sei o quê. Ó, vai lá, se inscreve, você vai ter informações a respeito. As aulas vão ficar disponíveis segunda, vai ficar disponível a primeira aula, às 19 horas da segunda-feira que vem, dia 1º. Quarta-feira vai ter uma outra aula disponível, às 19 horas. Na sexta-feira, uma outra aula disponível. A aula de segunda-feira, a partir do momento que ela fica disponível, o que acontece? Ela vai estar disponível até domingo às 23h59. Então, é assim, ah, não consegui assistir, não tem desculpa, porque não é possível durante uma semana você que realmente quer não ter a oportunidade de ir lá e assistir. A aula da quarta, junto com a aula de segunda, vão ficar disponíveis também até domingo 23h59. A aula de sexta-feira também vai ficar disponível até domingo 23h59. Ah, se segunda-feira, às 0 hora e 1 minuto, você entrar para ver, não vai estar mais disponível, tá? Então é assim, olha, tem disponível na bio. Não sei se dá para a gente colocar o link, tá? Para a gente colocar o link. Deixa eu só ver aqui se a gente consegue. Filho? Ítalo? Ítalo? Daqui a pouco a gente vê se consegue aqui colocar o link. Mas caso, eu tô vendo aqui a Adriana falando que não conseguiu entrar. Adriana, me manda um direct que eu veja aqui o que que a gente consegue fazer para te mandar informação para você conseguir se inscrever, tá bom? E é assim, para quem não me conhece, eu sou o professor Nilson Pita, né? Farmacêutico há mais de 26 anos, mais de 10 anos de experiência em clínica estética, e eu ensino profissionais de saúde, farmacêuticos e profissionais de saúde, a ganharem 10 mil reais por mês com procedimentos estéticos, trabalhando apenas 12 horas por semana, mesmo que esteja começando do último, do zero, ou não saiba qual protocolo utilizar. Eu vou te ensinar a trabalhar com estética e a faturar, fazer os melhores salários da sua vida. Então, fica atento. Tá bom? Ah, a Babi tá ansiosa? É isso mesmo, é para você ficar segunda-feira, você tem que assistir. Mas durante essa semana, gente, ainda vai rolar muito conteúdo, porque tem amanhã, depois, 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 até sexta-feira aqui, a gente vai trazer um conteúdo diferente para você. Se você achou que vale a pena, você chama um colega seu também para participar, para se inscrever e tudo mais. Ah, a Adriana está falando que os grupos estão cheios. Adriana, vão ter mais grupos aí, vão te chamar, tá? Deixa eu ver aqui se tem alguma pergunta. Legal. Muito bem. Então tá bom, gente. Até amanhã. Se inscrevam, tá bom? Até amanhã. Um outro assunto a respeito de faturar com estética e viver de estética. Vamos continuar com o nosso aquecimento para ensinar vocês a ganharem mais de 10 mil reais por mês trabalhando com procedimentos estéticos. Tá bom? Um grande abraço para vocês. Até amanhã, às 19 horas, hein? Tchau, tchau.